com o nosso site destacando que infelizmente nem nesse momento né de muita é, tristeza né comoção nacional é, as pessoas é, deixam é, de agir com uma perversidade enorme né o Ministério Público de São Paulo investiga 31 perfis que são suspeitos de aplicar golpes depois da queda do avião 31 ao todo o Ministério Público de São Paulo tá investigando perfis que usam, por exemplo, tá vendo aqui, ó, a foto de uma das vítimas. Aí você está vendo no momento da queda do avião. Aqui tá é, uma campanha que é intitulada Campanha do Bem, que de bem não tem nada, né? Isso é a campanha do mal, do, do mal mais perverso possível. Porque tenta tirar dinheiro uh, das pessoas que acreditam, né, que estão, de certa forma, contribuindo para amenizar a dor das famílias. Uh, o acidente matou 62 pessoas, né, uh, uh, inclusive é o maior uh, da, da história do Brasil em 17 anos. E esses golpistas tentavam uh, levantar recursos sob a alegação de ser em favor das vítimas, das famílias das vítimas. A investigação está sendo conduzida pelo CyberGaEco, que é uma unidade do Ministério Público de São Paulo responsável pela investigação de crimes na internet. E a apuração é feita em conjunta entre o CyberLab e o Ministério da Justiça é, do governo federal. Perfis já foram retirados do ar é, depois do contato entre a promotoria e as plataformas, né, as redes sociais. O Ministério Público também oferece suporte psicológico, social e jurídico para as famílias. Das vítimas. A Procuradoria Geral do TJ de São Paulo está em contato com as famílias para oferecer esse pedido de ajuda. Bom, aqui no nosso site tem alguns desses perfis que já foram retirados do ar, né, que infelizmente utilizavam é, da dor dessas famílias para tentar comover as pessoas para aplicar golpes, tirar dinheiro, né? É, infelizmente, tirar dinheiro de quem está comovido com essa tragédia. Bom, começamos o programa com um trio, aqui comigo o Leonardo Sakamoto, Raquel Landim e o Valmir Salaro. Boa tarde aos três. Valmir, prazer ter você aqui conosco. Sei que você já estreou de manhã, agora aqui no nosso programa da tarde, num contexto é, muito difícil, né? É até difícil é, expressar a alegria que é tê-lo conosco aqui diante de um fato tão triste como esse que aconteceu na sexta-feira. Eu sei que você está apurando, né? tem informações... Sobre as investigações. Quero te ouvir, Valmir. Boa tarde. Boa tarde, Diego. Obrigado pela atenção, Sakamoto, Raquel. É, realmente é uma tragédia que a gente vai ter que esperar muito tempo para saber um resultado final. Mas as investigações estão bem fechadas. A Polícia Civil já abriu um boletim de ocorrência não criminal para investigar as mortes. Já a Polícia Federal, ela tá investigando para ver se houve realmente um crime por negligência, imprudência ou até por dolo eventual. Dolo eventual que a gente ouve todo dia no noticiário quando acontece esses acidentes com carros velozes, poderosos, que atropelam e matam motoqueiros ou pessoas em carros populares. A Polícia Federal vai investigar para ver se alguém pode ser responsabilizado pelo acidente que matou as 62 pessoas. Eu me, me solidarizo com elas, meus sentimentos. E agora nós temos que esperar a investigação. E paralelamente a isso, como você já citou, que está no site do UOL, essa questão do golpe, né? quer dizer, o limite do mal e do golpe de quem quer levar vantagem parece que não tem não tem jeito né? então às vezes eu fico até pensando que uma boa parcela da população mundial sabe não tem jeito não deu certo se aproveitar de uma situação tão trágica tão violenta quer dizer não deixar nem que as os parentes das vítimas possam ah, tentar assimilar sabe a dor da perda que é dificílima, mas aceitar a perda de um parente muito querido de uma forma tão brutal inesperada e também ter o ritual do luto, essas pessoas não estão tendo esse direito porque as fotografias, como você disse, das vítimas estão sendo usadas por golpistas para aplicar o golpe do desastre aéreo. Já tem milhares de golpes no Brasil, agora tem mais este intitulado de golpe do desastre aéreo.